Este episódio tem o apoio da Bravo Jogos, muito mais que uma loja, seu lugar de diversão. E aí, pessoas! Hoje a gente vai jogar Terraforming Mars, só que a gente vai jogar sozinho. Não é um modo solo de Terraforming Mars. A gente vai jogar sozinho, porque a gente vai estar jogando aqui nessa versão digital que saiu nessa quinta-feira, dia 5 de maio, na Epic, de graça. Então, provavelmente, se tu correr, tu ainda consegue pegar, tá? Então, 5 de maio de 2022. Então, se tu tá olhando esse vídeo aqui muito depois, me desculpa, mas já não deve mais estar de graça, não. Tá? Muito bem, a gente vai jogar aqui uma partida local, tá? Vou jogar um player, vamos adicionar aqui uma AI, uma inteligência artificial, tá? Pra gente jogar junto, standard game, que tem de opção aqui, ó, tem o jogo avançado também, tá? Mas a gente vai jogar o standard. Additional Cards, Corporation, blá, blá, Prelúdio. A gente pode adicionar depois, né, as expansões aí, no caso, comprando na Epic também. Então, acho que deve ter todas as expansões aqui, né? Não vou me deter a isso agora. Bom, bora lá jogar pra ver como é que funciona o jogo aqui. Tá? Opa! Voltou aqui. Let's go! Bom, inicialmente, a gente já vê que o jogo aqui, ele tá com um layout muito melhor, infinitamente melhor, tá? Vocês vão ver, eu dei uma jogadinha de leve ontem quando eu baixei, tá? Então, só que o problema é que ele tá tudo em inglês, né? Então a gente vai ter que se virar com isso daí. Bom, o que a gente tem aqui de inicial? A gente tem essa corporação iniciante aqui, que ela começa com 42 mega créditos e 10 cartas. 10 cartas a mais, de graça. Não, a gente compra 10 cartas de graça inicialmente. Porque no início do jogo a gente sempre pode comprar, a gente saca 10 cartas e escolhe comprar quais a gente quiser por 3 mega créditos cada. Então a gente gastaria 30 mega créditos, esse aqui tá economizando um dinheirão. Mas não vamos nela não, vamos ver, essa aqui começa com 40. E tu já pode botar uma cidade. E... aí depois você vai pontuar por cidade, ganha mega crédito por cidade, alguma coisa assim. Tá? O que essa aqui faz? Começa com 40 também e tem uma ação. Se o seu rating de terraformação, seu índice de terraformação for melhorado, é isso? Na geração você pode pagar 3 mega créditos para melhorar um espaço a mais, para melhorar um nível a mais. Gostei disso aqui. Vamos jogar isso aqui. Ó, aqui as cartas que a gente pode comprar. Então, como eu falei, são 10, né? Em Terraform, eu prefiro começar com as mais baratinhas. Essa aqui, por exemplo. Ó, a gente dá um zoom na carta e a gente vê o que ela faz, tá? Quando o oceano é jogado, você ganha duas plantas. É, digamos assim, algas marinhas, né? Algas árticas. Só que eu tenho que jogar ela antes dos menos 12 graus. Porque é tranquilo, uma boa carta para início de jogo. A gente vai começar com ela. O que mais? Filtros. Isso aqui dá 2 pontos de vitória. E praticamente é isso. Não sei não. Esse aqui também tem a ver com plantas, ó. Aumente sua produção de mega créditos por 2. E a sua produção de plantas em 3. Vamos com isso aí. Vamos jogar com plantas. Eu gostei dessa ideia. Este aqui, o que que faz? A gente bota um oceano, isso. Ganha 3 plantas, ou adiciona 3 micróbios ou 2 animais em outra carta e bota um oceano. Vamos pegar esse aqui também, só porque sim. Essa aqui aumenta a produção de mega créditos, pode ser interessante. Dá ponto de vitória por cada cidade no final do jogo. É meio carinha, né? Vamos selecionar, por enquanto não, essa aqui que também dá produção de plantas, vamos, opa, onde é que eu deixei ela? Lá do outro, vamos adicionar então ela, essa aqui,
Isso aqui tira a planta do outro jogador, porque a gente vai estar jogando contra um automa, né? Uma inteligência artificial. Então vamos só com essas aí inicialmente? Ok, vamos começar. Ok. Let's go! Ó, a gente tem duas ações, tá? A gente vai ver com a de baixo. As nações, iniciativa de Marte, enfim. Tudo bem. Tá jogando contra a Ecoline. Incrível, incrível que a gente tá usando plantas, mas a Ecoline é outra indústria, né? Outra organização, ó. Cara, vamos começar com essa aqui, que essa aqui já tem um certo limite. Embora vai demorar para chegar nesse limite, mas vamos começar com essa aqui. A gente vai ganhar algumas coisinhas. Sim, vamos jogar. E aí, imediatamente, a gente vai botar um oceano, né? A gente não ia botar um oceano? Não? Acho que eu me enganei. Botar você, é essa aqui que botava você. Podemos botar ela também. Temos dinheiro, mas aí a gente vai ficar zerado, né? Não temos ações. Não, vamos nisso. Vamos ser. Pronto. Tacar em oceano. Gastamos toda a nossa grana. Vamos botar o oceano aqui para pegar duas cartas. Aqui, de repente, para pegar plantas. Mais plantas. Vamos pegar carta. Vamos ver as cartas que a gente ganhou. Hidrogênio importado. Não, isso aqui é o que a gente pode ganhar, né? Vamos querer duas plantas. Isso aqui é da carta que a gente acabou de jogar. Tô rateando. Beleza. Nossas plantinhas. Mais duas plantinhas. E as cartas que nós ganhamos? Onde estão as cartas que nós ganhamos? Ué? Acho que não ganhamos. Bom, já fizemos duas ações. And turn. Agora é o turno do jogador vermelho. Ele não fez nada, ele passou. E olha só, a gente também vai passar. As cartas que a gente ganhou. Ah, são essas aqui, ó. Esse aqui que aumenta nosso índice de terraformação em 2, o que vai nos dar mais dinheiro, tá? E a outra são os pets. Os pets, eles não podem sair dessa carta, então não posso, por exemplo, usar os animais carnívoros, os predadores contra eles, né? A gente bota um animal nessa carta e ganha um ponto de vitória para cada dois animais nessa carta. É interessante, eu acho que vale a pena. No início do jogo a gente vai farmando bichinho, né? E ganha uns pontinhos. Pode ser interessante também, legal. Então vamos passar. Tudo bem, quando a gente passa, então, dá o setup do jogo, né? A fase de produção, a gente vai ganhar todos os mega créditos, tudo que a gente produz. Inicialmente ele tá tudo 1, né? E os mega créditos é conforme aqui do ladinho, aqui na esquerda. Vamos para geração 2. Two Generation. Né? O jogo tá bonitão, cara. O jogo tá bonito, é isso aí. E agora, no início dessa rodada, né, a gente compra, a gente saca quatro cartas e pode comprar, pode adquirir até quatro delas. Nesse aqui tem plantinha, o que que ele faz? A gente aumenta nosso IT, índice de terraformação. E a temperatura. Ah, sim, a gente aumenta o de temperatura também. Aumenta a produção de plantas. Isso aqui dá bastante coisa, cara. O 4 3 plant tags. Ó, gostei. Não que a gente vai usar agora, mas eu gostei. Isso aqui aumenta. Não, isso aqui diminui. Diminui minha produção de energia e aumenta a produção de calor. É barato, mas não é um efeito tão bom. Essa aqui aumenta a produção de calor e dá uns calorzinhos ali. Calorzinho. Esse aí, vamos comprar essas duas. Isso aí. A gente tem apenas 16 mega créditos. Estamos pobres. Mas a gente pode jogar os nossos pets. Vamos usar, sim. Tá? E aí agora a gente tem aqui, ó, uma ação. Certo? Ó, confirma. A gente inicialmente já começa com um pet ali. Ou não, a gente fez a ação do pet. É. Já fizemos a ação. Então, dá o clique aqui, que eu já fiz minhas duas ações, né? Baixei uma carta e fiz uma ação. Beleza. Ó, nosso amigo lá baixou sete plantas pra construir uma floresta. Espertinho. Vai botar dois oceanos. Esse cara tá dinheirudo. É Ecoline, né, cara? É Ecoline, tá botando ali oceanos, florestas.
Tá? Ele tá terraformando, eu tô só criando bichinho. Eu tô criando pets a menos 30 graus. Né? Deve ser os Pokémon de gelo. Agora é o meu turno, eu tenho apenas 6 mega créditos. Consigo baixar essa aqui de aumentar o calor. Por quê? Porque eu tenho desconto, ó. Ela vale 7, mas eu pago 4. Porque ela tem o iconezinho, acho que é esse aqui, que é do minério, alguma coisa assim. Não? Bom, eu tenho algum poder que me deixa baixar ela, tá? Eu vou fazer isso porque já aumenta a minha produção de calor. E aí na próxima rodada eu já taco ele calor. Tem uma ação aqui. O que, que é essa ação aqui? É dos pets? Ah, não. É ação de calor. Cara, olha só. Eu tenho mais uma ação pra fazer? Não. Já baixei. Já fiz duas vezes. Já era. Mas eu posso botar uma floresta. Então na próxima rodada eu vou botar uma floresta. Botar floresta aumenta o oxigênio. Ó, a Itália tá aumentando ali. Vamos lá. Então assim, ó, a gente tem aqui alguns objetivos que a gente pode fazer, tá? Aqui é uns objetivos do final de jogo. Projetos comuns que a gente pode trocar por dinheiro, né? Subir os parâmetros normais por dinheiro, botar cidade, enfim, né? E quando a gente quiser utilizar nossas plantas, energia, calor, enfim, para fazer aqui, ó, ele já dá ação aqui do lado, ó. Então vamos botar aqui uma floresta. E onde é que a gente vai pôr essa floresta? Vamos pôr aqui para ganhar duas plantinhas. Tá, e aí a gente recebe essas duas plantinhas imediatamente? Não? A gente recebeu, será? Pá, não tô contando, desculpa. Sou um péssimo jogador de Terraforma em Mars, né? É porque eu moro na Terra, né, cara? Vamos lá. Tudo bem. Não tem mais nada pra fazer, vou passar. Terminar essa geração aqui também. Bom, o jogo ele é muito mais dinâmico do que manualmente, muito mais dinâmico que o jogo analógico, certo? Então aqui já deu pra ter uma ideia, a interface, né, a UX, o UX design, UI design, foi muito bem feito, né, que, pra quem não sabe, é o design de experiência do usuário, né, da interface do jogo, como ele interage com o usuário, né? Ele foi muito bem feito, cara, eu gostei demais. Olha só, tem mais coisa com bicho. Eu perco produção de planta e produção de crédito. Não quero não. Asteroide, vamos pegar esse aqui. Uhum. Eu posso tirar crédito do outro, vamos pegar. Ah, mas eu perco um ponto, né? Não quero não. Eu vou ficar com as cartas que eu tô. Isso aí. Beleza. Não é minha vez, né? Herbolife que joga primeiro. Colocou uma cidade. Uma cidadezinha ali. Legal. Legal que a gente vai botando, mudando o mouse, né? E vai mexendo as coisas também. Como se a gente estivesse vendo realmente de cima, né? Bom, tem bastante plantinha aqui. Para eu trocar, eu preciso de 8. A mesma coisa aqui no calor para aumentar a temperatura do planeta. A temperatura tá baixa. Bom, o que, que eu vou fazer? Cara, eu não tenho aquela ação de botar os bichinhos, né? Poxa vida. Ó, as cartas que eu tenho aqui do pets. Tenho 2 pets aqui, né? Só que quando eu coloco uma cidade, eu consigo botar um pet. Quase me ferrei nisso aí, hein? Posso botar uma cidade aqui, ó. Tá pagando 25 mega crédito. Só que eu vou ficar zerado, né? O que eu tenho pra essa rodada? Aumentar a produção de calor e de plantas. Eu acho que é válido porque eu tô indo razoavelmente bem com calor e plantas. Então, 26. Como é que eu pago 26? Eu só tenho 25? Paguei 23. Tá bom, deve ter algum efeito bombástico ali, né, que eu não tava ligado. É isso aí. Então, a gente tá começando a fazer aquela nossa produção de plantas. A gente precisa de oceanos, bastante oceanos pra gente baixar essa aqui. Eu não tinha me ligado nisso antes, né? Mas é basicamente isso. Não tenho ação pra fazer, não consigo nada. Então, skip, passei. Então, o legal é que o jogo, ele vai te lembrar todas essas coisas, né? Tipo, ah, tu não consegue fazer isso agora. Tá bloqueado, porque
falta tal coisa. Que às vezes no jogo digital, jogo não digital, jogo analógico, poderia passar desapercebido, né? Mas eu gostei disso aí sim. Bom, eu não vou fazer mais nada, vou passar aqui, tá? Para a próxima geração e aí vai indo, né? O jogo acaba quando? Ele se encerra quando a gente conseguir finalmente terraformar Marte, botar todos os oceanos que precisa aqui, né? E também aumentar ali os parâmetros. Aqui na direita, né? O oxigênio, a temperatura do planeta. Então a gente vai criando a atmosfera do planeta mesmo. Certo? Bom, já seria minha vez de jogar, mas eu acho que aqui eu já consegui mostrar como é que funciona Terraforming Mars na versão digital, que, lembrando vocês, saiu pela Epic Games gratuitamente nessa quinta-feira, dia 5 de maio de 2022. Então, tá vendo esse vídeo assim, ó, perto dessa data, dá uma olhada lá no site da Epic, porque realmente o jogo tá muito bonito, tá particularmente falando muito melhor do que o jogo analógico. E se tem amigos também que tem a Epic, manda a galera baixar aí para vocês jogarem juntos, né? Porque você pode adicionar o um amigo ali e jogar, né? Cada um na sua casa, cada um no seu computador. Ou você pode, inclusive, jogar no mesmo computador. Bota vários usuários ali humanos, né? E aí só, como é uma vez para cada um mesmo. Né? Cada um vai fazendo a sua ação, certo? Só que você vai dividir a tela, você vai ver a mão do outro, só isso. Certo? Muito bem, pessoas, muito obrigado por vocês que assistiram até aqui. Isso aqui foi um reviewzinho rápido, uma amostra de gameplay rápida de como é o Terraforming Mars digital, né? Gratuito para você se divertir com seus amigos também no dentro do computador, né? Quem está à distância, enfim. Um forte abraço, a gente vai ficando por aqui. Não se esquece de curtir esse vídeo, mostrar para aquele seu amigo que é fã de Terraform Mars. Deixe seu comentário aqui embaixo, o que você achou desse novo layout, né? Dessa nova implementação de Terraform Mars. E não se esquece de clicar no sininho para não perder nenhum conteúdo e, obviamente, né, se inscrever no canal se você não for inscrito. Muito obrigado, forte abraço e até o próximo vídeo.